Olá, amigos. Hoje é uma grande alegria que estou aqui hoje no CRAS, dando abertura da Frente do Trabalho. Queria agradecer muito essas 25 jovens aqui que estão freiteando agora a Frente do Trabalho. Vai ajudar muito na área da educação, da saúde e principalmente na formação deles em todas as áreas que a gente está precisando na área de trabalho aqui na Prefeitura Municipal. Quero mais uma vez parabenizar essas pessoas que estão aqui agora e vão trabalhar e ajudar o nosso progresso na cidade de Bocaina. Parabéns e conta com a gente. Bom dia, gente. Bom dia. Obrigado por ter comparecido. Acabou de assinar. Já está tudo certo. Aumentou o prazo, né, para 9 meses, né? 9 meses de contrato. Muito contente aí que vocês aceitaram. Não é um trabalho permanente. 9 meses, mas já ajuda. Eu vou ser breve aqui, vou ser rápido, não vou ficar falando o que é frente do trabalho. Tá? Lógico, isso aqui é para ajudar pessoas que estão paradas. A gente vai usar vocês por 4 horas. Tá? E um dia da semana que é o curso. Quem vai dar o curso é só os seus amigos. Instituto Palaçou, mais técnico, tchau. Mas não está certo ainda qual vai ser o curso que eles vão dar. É obrigatório ter uma vez por semana. Tá? Aí daí vocês, entre vocês, a gente combina o horário certo para chegar todo mundo a fazer. Aí não posso orar, você que tem. Combina o horário certinho. Porque eu não quero pegar em cima de vocês, faltou 300, tem que tirar. Eu não vou fazer isso. Eu fiz com a outra turma, tá? Eu combinei com vocês. Faça um grupinho no WhatsApp com vocês, que o Falco vai tomar conta dessa frente aqui que é vocês. Passa para vocês, vocês se reúnem, faz e fazem. Aí vocês tocam. Tá? A gente não fica pegando no pé também. Lógico, se tiver um faltando, que não vai. Aqui é 3 faltas, né, Falco? Se tiver 3 faltas, vai ter que tirar. Tá? Espero que ninguém tenha essas 3 faltas. Tem que justificar a falta que tiver para a gente não tirar. Eu acho que a gente aqui vamos trabalhar esses 9 meses aí. Eu vou precisar na área da assistência social. Tá? Grande parte vai para educação, saúde. A maioria, eu vou precisar quase da educação, grande parte vai para educação para ajudar a auxiliar a merenda por 4 horas. Tá? E ficar ajudando no monitor. Ah, mas eu consegui trabalhar depois do almoço. Pode trabalhar em outro lugar. Cumprindo as 4 horas que a gente aqui, eles podem trabalhar no meio-dia em outro lugar também. Alguém tem alguma pergunta? Quando começa? Hoje. Mas aí o Fausto já vai falar já. Vamos sair daqui já dividindo. Eu preciso lá na escola, preciso aqui na Maristela, preciso aqui na creche. O Fausto já vai conversar. Mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado, tá? Não é muito, mas vai ajudar. Parabéns a vocês, tá bom?